Feira Médica aqui, edição 2013. Está um sucesso muito grande para a FANEM. Dessa vez nós dobramos o nosso stand aqui no pavilhão 11. Então nossos negócios também dobraram. Muitas oportunidades de negócio, continuamos exportando para mais de 110 países. África, um sucesso para nós, estamos muito felizes. Aqui trouxemos também novidades, como a Dueto, que pode ser uma incubadora e pode ser um sistema aberto, com muita tecnologia embarcada também, oferecendo soluções, que FANEM oferece soluções sempre, para os nossos bebês. Trouxemos também as novas centrífugas com tecnologia touchscreen, câmaras de vacina e hemato-imuno com sistema de cloud, que você pode puxar os dados no seu computador, no seu celular, e a incubadora de transporte nova também. Então, estamos sempre com novidades e muitos, muitos negócios fizemos também. O stand está muito procurado e temos que agradecer sempre a confiança depositada em nós, porque o nosso lema sempre é: para estar entre os grandes, temos que cuidar dos pequenos.